Olá, pessoal, boa noite. Dando continuidade à nossa programação do Yes Plus, teremos agora uma mesa redonda intitulada Se Quentona, porque ser nunca sai de moda. Essa mesa redonda terá como discussão principal alguns tópicos a serem abordados. Aqui, nesse caso, nosso foco será basicamente cinco etapas. Nós teremos a primeira parte, que iremos relatar o objetivo dessa mesa redonda, as metas e os tópicos a serem abordados. Na parte 2, será especificado o tema a ser discutido, motivando aí, munindo os expositores com material que se relaciona com cada uma tendência do assunto a ser abordado. Cada palestrante vai fazer uma colocação sobre o tema, dentro de um tempo limitado. Mas aqui, como a gente está tendo uma conversa, então esse tempo limitado basicamente não vai existir. Segunda, vai ter algumas perguntas em que iremos ter dentro do escopo esperado e outras que serão feitas dentro aí da plateia dos ouvintes que estão nos assistindo agora. A quarta parte, o mediador vai fazer um resumo final, procurando ser o mais imparcial possível, quase que eu nunca consigo. E os ouvintes vão formular perguntas para os integrantes da mesa redonda, não sendo permitida a discussão nessa etapa. Como convidados, temos os professores, os programadores, desculpa. Também pode ser professor algum dia, se eles também desejarem. Dalton Nicodemus Jorge, que ele é mestre em ciência da computação pela Universidade Federal de Campina Grande. Ele tem experiência na área de sistemas de informação, com ênfase em engenharia de software. Ele coordenou um projeto em parceria com a Ingênico e a UFCG e atualmente é aluno do curso de doutorado do programa de pós-graduação em ciência da computação pela UFCG. Também temos o palestrante, o programador Jaziel Moreira. Ele é mestre em ciência da computação pela UFCG. Tem experiência também na área da ciência da computação, atuando principalmente nos seguintes temas: repositórios de softwares, estudos empíricos. E aí, atualmente, ele é aluno do curso de doutorado do programa de pós-graduação de ciência da computação pela mesma instituição que Dalto e eu. E ele é vinculado também a um projeto, né, em parceria também com a Ingênico e a UFCG. Bem, o objetivo dessa mesa redonda é incentivar os alunos profissionais em computação e também demais interessados em inovação tecnológica em torno do mercado de trabalho na linguagem de programação C. Iremos apresentar aqui o campo de atuação dos programadores dessa linguagem e os motivos pelos quais essa linguagem nunca saiu de moda. Faz quase cerca de 50 anos desde a sua existência e ela sempre esteve no topo. Qual o motivo para isso? Nossa meta é que o ouvinte seja capaz de refletir sobre o impacto que essa linguagem proporciona aí no mercado de TI e a partir das suas características de desempenho. O foco aqui vai ser basicamente falar sobre o desempenho dessa linguagem em alguns projetos. Alguns tópicos que serão abordados aqui nessa mesa. É o histórico da linguagem C. Como C se compara com diante da concorrência? Quais são as principais linguagens que tenta aí derrubar essa grande experiente no mercado de TI? Por que a linguagem de programação C ainda está tão em alta desde a sua existência? E aí, o mercado, nós iremos falar um pouco sobre o mercado de trabalho para programadores em C. Lembrando que C é uma linguagem de programação que é vista principalmente em linguagem de programação 1, no curso, geralmente em cursos de TI, como ciência da computação, sistemas de informação e engenharia de software ou engenharia da computação. Aí, nesse caso, o foco principal seria trabalhar com a programação estruturada. E desde então, com essas evidências que a linguagem C trabalha, ela é bem vista aí pela comunidade acadêmica. Mas será que ela também é vista assim também pela comunidade do mercado de trabalho? Desde já, eu quero expressar meu profundo agradecimento pelo aceite aos convites de estar presente aqui nesse debate de hoje aos palestrantes Dalton Nicodemus Jorge e Jaziel da Silva Moreira, em que podem expressar suas colocações iniciais sobre essa mesa redonda. Vou passar a palavra agora para Adalto e para Jorge. Jorge, não. Adalto e Jaziel. Bom, eu vou iniciar aqui. Bom,
Boa noite, né, pessoal? Eu gostaria também, antes de tudo, agradecer aí a oportunidade de participar aí dessa mesa, né? Espero contribuir um pouco, né, com o tema em questão, através da minha experiência profissional, né, com a linguagem, e também aprender mais um pouco, né, porque é justamente nessa conversa, né, nessa troca de experiência que a gente aprende cada vez mais. A gente nunca sabe, né, o suficiente, sempre tem mais o que se aprender. Como Gisele falou, né, eu sou aluno aqui de doutorado, programa de pós-graduação da UFCG, né. Eu não sou daqui de Campina Grande, da Paraíba, eu sou de Pernambuco, né, sou de Recife, e vim para cá em 2013, né, para trabalhar como gerente de projetos, né, dentro dessa parceria que existe hoje lá, que é com a Ingenico, né? Esse primeiro projeto foi um projeto piloto, e com o sucesso que obtivemos, desde então, né, nosso projeto vem a cada ano crescendo, né? Nós começamos com uma equipe de 7 pessoas, né? Já a gente passou em 2000, e, sim, do, é, 7 pessoas em 2013. Em 2017, chegamos a ter mais de 60, 70 pessoas entre alunos, tanto da graduação, da pós-graduação, e também professores e também profissionais, né? No caso, em 2013, eu entrei como profissional, né? Só depois aqui eu entrei no, na, quando entrei no mestrado, que eu virei aluno de pós-graduação, também fazendo parte do projeto, né? Só para falar um pouco rapidamente sobre o que é a Ingenico, né? Depois Jaziel complementa, né? A Ingenico, ela é líder mundial em tecnologia de meios de pagamentos, né? O que ela faz é oferecer soluções para o mercado, como serviços, ferramentas e equipamentos como terminais de pagamento, né? Ela tanto faz a fabricação desse hardware, né? Das maquinetas, enfim, de todo o ecossistema de pagamentos, né, e também desenvolve software que são embarcados nessa plataforma. Eu acho que eu vou passar agora a palavra para Jaziel, né, depois a gente pode continuar mais um pouco essa conversa, né. Boa noite, pessoal. Meu nome é Jaziel. Como também é um prazer estar aqui essa noite para conversar com vocês, gostaria também de agradecer a Juscel pela oportunidade. Como o Dalto falou, é sempre bom toda oportunidade que a gente tem para discutir sobre novos conhecimentos, é sempre bom aproveitar para que assim possamos nos especializar cada vez mais. Como o Juscel tinha falado, eu me formei, eu concluí meu mestrado na UFCG, em Ciências da Computação. Atualmente estou cursando o doutorado. Eu entrei para trabalhar na Ingenico ano passado e entrei como desenvolvedor Android. Aí, no início desse ano, a gente deu-se início a um novo projeto em que a gente iria trabalhar com a linguagem C. E no início desse projeto, eu migrei de área, para justamente poder ficar na liderança desse novo projeto que se inicia. Como o Dalton já estava falando sobre a Ingenico, ela é líder mundial. Inclusive, é bastante comum você chegar no mercadinho ou em qualquer local que você consegue fazer pagamentos com cartão. Se você prestar atenção, é bem provável que você encontre uma maquininha com o nome Ingenico em algum local. Até mesmo nesses mercadinhos de esquina, todo canto que aceita pagamento por cartão, é bem provável que vocês consigam encontrar um terminal de pagamento com o nome Ingenico. O que a gente trabalha aqui no projeto é justamente desenvolvendo soluções que consigam contribuir para o melhor funcionamento de toda essa infraestrutura que a empresa possui. E o Dalton já falou, mas a maior parte aqui tem prazer, então vou encerrando por aqui. Bem, para iniciar, né? Considerações iniciais está ótimo. Eu ia falar alguma coisa, Dalton? Não, só para complementar, Jaziel, geralmente as maquinetas têm a tarja lá, Cielo. Cielo, etc., mas
dentro da. Você, no caso, você não vai fazer isso, né? Você não tem permissão, né? Mas abrindo a tampinha aí embaixo, aí vai ter o nome do fabricante do hardware e é engênico, né? A maioria das maquinetas realmente é ela que distribui aqui no mercado, né? Mas tem muita, mas existem muitas que estão Que já publicamente com o estão. nome de gênico. Isso, exatamente, é. Não está com nenhuma outra marca por cima. Outra marca por cima, é. Verdade. Perfeito. Então, no caso, a higiênico, ela é, no caso, ela é responsável pela parte de hardware e também do funcionamento da máquina. E o pessoal confunde com os cartões de crédito, que é a Cesta, Cielo, Mastercard, essas Isso. coisas, é isso? Exatamente. Exatamente. É como Essas. se. É como se. É como se a higiênico fosse uma Lenovo da vida, ela ou uma Intel da vida. Ela produz os equipamentos e que nela serão instalados o sistema dos clientes. Só que, no caso, a gente seria um pouco mais parecido com uma Apple, talvez, fazendo uma analogia. A Ingenico produz um hardware, que seria a máquina, que é o terminal de pagamento, e produz o sistema operacional que é instalado nessa máquina. Produz o sistema operacional e várias ferramentas que são necessárias. Então, a Ingenico vai, vende a alguns clientes, como por exemplo a Cielo, e esse cliente vai e instala o seu sistema de pagamento. Ou seja, a Cielo, quando você compra uma maquineta da Cielo, quem vai gerenciar a transação financeira é a Cielo, é o sistema da Cielo, porém utilizando ferramentas que foram desenvolvidas, ferramentas do sistema operacional que foram desenvolvidas pela Ingenico. Perfeito. Bem, teremos mais tempo aí para falar da higiênico e também dos projetos que estão envolvidos por lá. Bem, vamos dar a continuidade à mesa redonda. Nesse caso, o tema dessa mesa redonda é falar um pouco, né, da trajetória da linguagem C no mercado de trabalho. Então, cinquentona, o nome vem intuitivamente, né, porque C vem da linguagem C mesmo, propriamente dita, e com esse trocadilho aí, cinquentona, porque faz 50 anos que ela já está no mercado. E a pergunta que a gente vai tentar responder aqui durante a discussão é por que C nunca sai de moda. Nesta segunda parte, será especificado o tema a ser discutido, motivando e também munindo os expositores com material que será relacionado aí com a tendência do assunto a ser abordado. Bem, vamos falar um pouco aí do histórico da linguagem C. C é uma linguagem de programação conhecida e utilizada tanto no mercado como também na academia. É a academia que eu me refiro à universidade. E ela segue o paradigma imperativo. Ela é usada dentro da comunidade das universidades para ensinar esse paradigma. Nós iremos conhecer as principais características dessa linguagem, e os pontos fortes e também os pontos fracos dessa linguagem. Mas antes disso, iremos falar um pouco do seu histórico. De onde surgiu o C? C evoluiu basicamente de duas linguagens de programação, que aí foram linguagens anteriores a ela, a BCPL e a B. A BCPL foi desenvolvida no ano de 1967 por Martin Richards, com a linguagem escrita de software, de sistemas operacionais e compiladores. Desde então, com a função aí de Ken Thompson, que modelou muitos recursos em sua linguagem, na linguagem B, de seus correspondentes em BCPL, ele usou o B para criar as primeiras versões, por exemplo, do sistema operacional Unix. A linguagem C foi deduzida de B pelo sistema, por Dennis Ritchie, na Bell Laboratories, e C utiliza muitos dos importantes conceitos dessas duas linguagens, do BCPL e de B. E acrescenta alguns tipos de dados e outros recursos que são pertinentes e que são poderosos, que até hoje é bastante utilizado. Inicialmente, C tornou-se muito conhecido com a linguagem de desenvolvimento do sistema operacional Unix. E desde então, é interessante frisar isso porque ela onde se tornou bem popular mesmo, certo? Outro fato curioso é que C ela está sempre disponível para a maioria dos computadores, ou seja, ela é independente ao hardware. E só por volta da década, no ano de 1978, com a publicação do livro The Programming Language, que é, no caso, DC, Programming Language, que atraiu a atenção para a linguagem. E em 1989,
O padrão C foi aprovado aí pela ISO e ECO, ISO e EC, né? No caso, que é um padrão reconhecido aí como linguagem de programação. Bem, ela também está no ranking aí geral das linguagens de programação. Por exemplo, nesse ranking aí, mostra C ocupando o primeiro lugar das linguagens mais utilizadas. Posto é esse que foi da linguagem Java no mercado, no mesmo período, no ano passado. Por exemplo, em 2019, Java estava no topo. Todo mês tem uma variação aí, e esse ranking ele está disponível aí por esse link que você pode acessar. Hoje iremos discutir por que C sempre está nesse topo do ranking das linguagens de programação. A pergunta que não quer calar: por que a linguagem de programação ainda está em alta? Ela está ativa desde os anos 70 e a linguagem ainda persiste e poucas conseguem superar esse seu desempenho. Mas como ela se compara com diante da concorrência? Eu trouxe aqui três linguagens de programação: o C++, Java e Python, que são as linguagens aí que tem. O pessoal usa bastante elas e fica comparando com C. E aí a gente vai estar discutindo aqui também com. A gente está tendo um diálogo, né? A gente não está trabalhando realmente uma mesa focada. Aí eu vou falar aqui um pouco, e aí talvez é interessante até mesmo para Dalto e Jorge. Dalto e Jorge. Dalton, Jorge e Jaziel comentarem também, por exemplo, essa como é que ela se comporta em relação à concorrência. Por exemplo, aqui nesse caso, nenhuma tecnologia se manteve por muito tempo, né, viva por muito tempo, nesse caso, por 50 anos. A gente sabe que a nossa área, computação, ela tem essa questão aí de sempre uma coisa é feita e hoje, assim, a gente não tem a certeza dela vai estar presente aí por muito tempo. Né? Assim, tipo, foi assim com o Orkut, por exemplo, que faleceu, foi assim eu tô falando em redes sociais, né, do Messenger, tem outras Facebook tecnologias, aparentemente seguindo o mesmo caminho. sim, né, tem outras tecnologias, tem redes sociais, softwares, enfim, outras tecnologias que foram surgindo e se perder, não é que se perderam, ficaram em desuso, né, tipo, e porque C nunca saiu, ela tá viva desde os anos de 1970 até hoje. A linguagem C está ativa desde essa data e ainda reina como um dos elementos fundamentais do mundo de software. Em alguns casos, por exemplo, essa determinada tecnologia sobrevive porque muitas pessoas simplesmente não conseguem substituí-la. E aí a gente vai discutir um pouco sobre isso. Por exemplo, nas últimas décadas, surgiram outras linguagens de programação. E algumas foram projetadas especificamente para desafiar a linguagem C. E nenhuma delas teve a mesma tipo, em termos de desempenho, né, se destacando como subproduto de acordo com a sua popularidade. O que que vocês têm a falar sobre isso, Dalto e Jorge? Dalto e Gabriel. Jaziel. Bom, inicialmente eu acho que o principal motivo é que C, quando ela foi desenvolvida para ser uma linguagem relativamente simples, comparada com as demais concorrentes da época. Porque se você for olhar outras linguagens de programação da época, como por exemplo COBOL, C é muito, muito simples, se você for comparar com essas outras linguagens. COBOL, para você conseguir simplesmente imprimir um string em um terminal, você precisa de várias linhas de código para poder fazer, para executar a instrução mais simples de todas. C, não. Com C você consegue, com apenas quatro linhas, creio que apenas quatro linhas já seja suficiente para você conseguir já exibir, conseguir executar uma instrução. Ou seja, essa simplicidade fez com que ela ganhasse sua notoriedade logo no começo, logo no seu surgimento. E essa simplicidade é justamente, acredito eu, que seja justamente um dos motivos dela ter se propagado por tanto tempo. Porque ela foi desenvolvida com preceitos bem fixos, conseguindo ter bastante capacidade de operação de hardware e de uma forma simples. Porque se você prestar atenção, a maioria das linguagens que caíram em desuso, muitas delas eram justamente por conta de sua complexidade. Porque necessitava de muito trabalho extra para poder conseguir executar minimamente suas funções. Outro ponto também é sua capacidade de operação de hardware. O C, ela fornece funções
capazes de operar o hardware em um nível que poucas linguagens conseguem. Dalton quer comentar mais alguma coisa a respeito também? Quero. Pois é, eu acho que eu comparo assim a o C como linguagens que a gente tem hoje em dia, tipo o Python, né? Tipo Ruby, o Elixir, né? O Groove, são linguagens que tão, assim, são bem mais simples, né? Menos verborrágicas do que outras, né, da sua época, né? A gente compara, por exemplo, no nosso projeto lá para desenvolvimento das aplicações, de aplicações web, a gente usou o Groove, né? E o Groove é uma linguagem que roda em cima da JVM, ela vai compilar, ela vai gerar bytecode, né? E ela tem o vocabulário dela é bem mais simples do que o próprio Java, né? E isso aconteceu com C, né? Na época, como você falou aí, era COBOL, Fortran, né? Eu cheguei a ver Fortran na universidade e era assim, imoral. Para você começar a escrever os comandos, você tinha que contar sete colunas, tinha que começar a partir da oitava coluna. Quer dizer, é algo assim que não era improdutivo, né? Bastante improdutivo. E C tem essa característica de estar bem próxima do hardware, né? Você consegue ter acesso, eu acho que mais próximo do que ela, só a assembly mesmo, né? Mas ela está bem próxima do hardware e fornece também uma camada de abstração que facilita. Você não precisa estar lidando diretamente com registradores, etc., né? Ela te dá esse poder, né? Que também, assim, o poder que ela dá, ela também exige também a responsabilidade do desenvolvedor, né? Saber usar os conceitos básicos da linguagem, né? De grande importância, né? Como, por É isso. exemplo, um erro que é bastante comum em iniciantes em C é não se atentar ao tamanho de arrays, que em algumas linguagens, quando você tenta salvar um número maior de elementos em um array do que ele comporta, as outras linguagens elas lançam exceção, dizendo que não permite, a aplicação trava. Na linguagem C, não. Na linguagem C, ela deixa. Porque ela assume que o programador está assumindo. Tem consciência do que ele está fazendo. Ou seja, se você declarou um array na linguagem C com apenas 10 elementos e você tentar salvar 15, ele vai deixar. Agora, o problema com isso é que ele gera uma brecha de segurança. Porque com esse armazenamento extra, ele vai acabar invadindo espaços da memória que não deveria. E com isso, podendo até mesmo danificar o sistema. Você pode acabar substituindo, sobrepondo valores de importância de registradores. Registradores esses que podem conter, inclusive, chaves de segurança, entre outros. Uma coisa que Dalton estava falando, era que a gente falou, é que o fato de que C ela está muito próximo do hardware. C, eu acredito que um dos principais motivos da concorrência com C ainda ser tão acirrada. É pelo fato de que é justamente a vantagem de C é por ela ser muito próxima do hardware e ao mesmo tempo essa sua desvantagem. Porque caso você queira desenvolver algo mais alto nível com interfaces e coisa e tal, é possível, porém bem mais trabalhoso do que outras interfaces que já possuem algumas bibliotecas bem mais intuitivas. Bem, a gente já falou um pouco ainda das desvantagens, vamos deixar aí um pouco Isso eu deixo para depois. o final. Bem, eu acho que vocês falaram em relação à simplicidade da linguagem e também dela estar mais próxima possível do hardware, né? Então, essas são duas dificuldades que as outras linguagens não têm. Então, é fácil dizer que não é difícil dizer que C precisa ser substituído. Por exemplo, as práticas de pesquisa de linguagem de programação e desenvolvimento de software sugere que existem maneiras muito melhores de trabalhar. No entanto, C persiste da mesma forma, porque com décadas a pesquisa de pesquisa e desenvolvimento por trás disso, no final das contas, poucas linguagens conseguem superar o seu desempenho. A tecla desempenho para vocês ainda vale
frisar, porque, por exemplo, se fosse comparar uma linguagem próxima a ela, o desempenho de C, ele é melhor ou pior do que as outras, por exemplo, com essas concorrências que eu estou pondo, por exemplo, C++, o Java ou o Python? Sim, porque o Python e o Java, embora o Java seja uma linguagem compilada, ela ainda é uma linguagem interpretada, da mesma forma que o Python. E por elas serem linguagens interpretadas, elas precisam de uma camada entre o hardware e o software. E essa camada adiciona muito processamento, necessita de muito processamento extra do que o programa que você quer executar demanda. Por exemplo, se você vai executar um exemplo aqui, uma placa Arduino. Se você quer simplesmente acender um LED, com o C você consegue dizer diretamente à placa acenda o LED. Se você for utilizar uma linguagem como Python ou Java, você precisa dizer ao interpretador que você quer acender o LED, e esse interpretador é que vai se comunicar com a placa. E geralmente esses interpretadores ainda rodam em cima de um sistema operacional, que já adicionou uma nova camada de trabalho para o hardware precisar operar. E essa é provavelmente uma das principais razões do C ter se mantido em alta tanto tempo. É justamente o desempenho que ela consegue extrair de placas, principalmente placas com pouco processamento. Atualmente, a gente está tendo um grande advento de smart things, que são objetos inteligentes. Atualmente, a gente está tendo lâmpadas inteligentes, interruptores inteligentes, e vários dispositivos inteligentes. Inclusive, existem até iniciativas para DIY. De objetos inteligentes DIY, em que você mesmo programa. Você compra uma plaquinha, um MCU, e você vai lá e você mesmo programa para essa plaquinha se tornar algum eletrodoméstico inteligente. E essas plaquinhas, elas, para poder baratear o custo dessas funcionalidades que esses eletrodomésticos estão vindo, é necessário que a placa seja uma placa extremamente barata. E por essa placa ser extremamente barata, ela não tem poder de processamento. E para que essa placa consiga operar de forma adequada, sem travamentos e atender todos os requisitos que a aplicação necessita, é necessário uma linguagem que consiga extrair todo o potencial dessa placa sem desperdício de desempenho, que é justamente o que o C consegue fazer, diferentemente de outras linguagens. Perfeito. Dalton, quer comentar mais alguma coisa sobre isso? O C é como a gente tinha falado antes, né? Ela te dá bastante poder, né? Em virtude de você ter que acessar justamente a camada mais baixo, né? Você não tem uma VM que vai estar, por exemplo, gerenciando a memória, né? Tendo garbage collector para estar, vamos dizer, fazendo o trabalho sujo por debaixo dos panos, né, para o desenvolvedor, né, como Java, por exemplo, e outras linguagens também, né, que tem essa camada intermediária, né. Você vai direto no ponto mesmo, né. Você tem que a linguagem em si, ela tem esse poder além dela ser uma linguagem simples e que consegue ir lá embaixo, você ainda tem interface com o próprio assembly, né? Então, realmente, para se trabalhar com internet das coisas, com um hardware muito limitado, né, ela é assim uma ferramenta excelente, né? Outra coisa também é que assim eu acho que faz com que ela se mantenha, né, essa capacidade mesmo de desenvolver enfim, de conseguir rodar, né, nos hardware mais simples, né? É isso. Perfeito. Bem, aqui eu trouxe algumas concorrências, né? O C++, o Java e o Python. Ainda vou falar um pouco sobre cada uma delas.
Por exemplo, o C++. É, naturalmente, o C, as pessoas comparam o C com o C++, a linguagem que, como o próprio nome indica, foi criada com a extensão do C. A diferença entre o C++ e o C pode ser caracterizada como extensas ou excessivas, dependendo de quem for falar sobre esse assunto. Pronto, por exemplo, embora que ainda seja independentemente semelhante ao C, a sua sintaxe, a abordagem, por exemplo, C++ tem uma sintaxe próxima, né? O C++ fornece muitos recursos genuinamente úteis que não estão disponíveis nativamente no C. Por exemplo, espaços para nome, modelos, exceções, gerenciamento Orientação automático de objeto. memória. Como? Orientação objeto. Sim, também, e assim por diante, né? Tem muitas outras coisas que o C em si não trabalha. Porém, porque C++ ainda é um pouco, vamos supor, se fosse comparar em termos de desempenho. Aqui, eu vou só contextualizar para a gente comentar sobre isso, certo? Por exemplo, projetos que exigem desempenho de alto nível, por exemplo, com banco de dados, sistemas de aprendizado de máquina, são frequentemente escritos em C++, não é mesmo? Usando esses recursos para extrair o máximo desempenho do sistema. Além disso, o C++ também continua a se expandir muito mais intensamente que o C, né? A gente tem aí uma grande expansão do C++. O próximo C++ pode trazer ainda mais recursos, por exemplo, incluindo módulos, bibliotecas e sincronizações e conceitos que facilitam o uso, dependendo do problema que está sendo abordado. A revisão mais recente do padrão C adicionou alguns outros novidades e se concentrou apenas em manter a compatibilidade com versões anteriores. O problema é que todas as vantagens do C++ também podem funcionar como desvantagens. Quanto mais recursos que o C++ pode usar, mais complexidade você vai apresentar e mais difícil fica de domar esses resultados. Vocês concordam com isso? Os Sim. desenvolvedores precisam, por exemplo, eles se limitam com um subconjunto de comandos que o C++ pode evitar muito suas piores armadilhas e, por exemplo, exceções que pode ser que não sejam trabalhadas. Por exemplo, a equipe de desenvolvimento que desenvolveu o Linux, por exemplo. Ele evita o C++, vocês concordam com isso? Escolher C em vez de C++ é uma maneira de evitar de lidar com essas exceções? Quem quer comentar sobre isso? Dalton, quer iniciar dessa vez? Sim. Bom, é importante assim lembrar também que cada linguagem de certo de programação ela tem um objetivo, né, ser alcançado, né, e consequentemente os problemas ser resolvidos, né. E dessa forma, certo, existe diferentes linguagens de programação que são adequadas também para diferentes tipos de aplicações. No caso, o fato da linguagem ser mais ditada, né, eu acho que é muito devido ao vocabulário, o próprio vocabulário dela, né, a linguagem em si, ela é muito mais, vamos dizer assim, é mais bem aplicada do que viesse trazer, no caso, a complexidade que o C++ vai trazer, né? O C++, ela é uma extensão, ela vai trazer uma série de coisas que estão faltando dentro do C, né? Mas aí o foco já é totalmente diferente. Eu acho que, assim, pelo menos onde eu vejo mais aplicações de C++, com aplicações que como jogos, desenvolvimento de jogos, né? Enfim, Então, em resumo, acho que você quis falar que a linguagem C apresenta ela é mais minimalista e ela é mais adequada para projetos atuais e futuros. Então, C ele faz mais sentido para esses tipos de problemas. exatamente. Ela é mais bem aplicada, não é? Certo. O C, ele consegue se adequar principalmente, como a gente já vem falando desde o início, em contextos em que não se tem, em que você quer evitar ao máximo desperdício de desempenho. Quando, se por acaso você, o C++, ele entra
Ele entra justamente quando você precisa de uma linguagem que também consiga extrair o máximo de desempenho de um hardware sem desperdício, mas em um contexto em que apenas a linguagem C não é suficiente. Como o Juscelio falou, em um contexto em que você precisa manipular um banco de dados, a linguagem C++ ela consegue se sair bem melhor do que a própria linguagem C. Se você olhar novamente naquele ranking, Juscelio, tu poderia voltar um pouquinho o slide naquela parte onde tem o ranking das linguagens? Nesse ranking, a gente pode ver que o C++ ele se encontra logo após Python e Java. Acredito eu que seja devido a que as funcionalidades extras que o C++ trazem são justamente as mesmas funcionalidades extras que a linguagem Python e Java trazem. A gente vem falando desde o começo que uma das principais vantagens da linguagem C é sua simplicidade. Porém, a gente está falando dessa simplicidade em comparação às outras linguagens que foram lançadas na mesma época que ela. Se a gente for comparar a linguagem C com Python ou até mesmo com Java, ela leva uma pisa em termos de simplicidade. Python, por exemplo, você com uma única linha já é suficiente para você conseguir executar uma instrução, diferentemente de C. Mas como eu falei, as desvantagens dessas outras linguagens é que elas precisam de várias camadas para poder conseguir executar. E nisso, quando nos contextos em que funcionalidades além do que a linguagem C consegue fornecer são necessárias, geralmente você encontra um hardware um pouco mais poderoso, que tem um pouco mais de desempenho a oferecer. Provavelmente por isso que, nesses contextos, essas outras duas linguagens ainda saem ganhando em comparação a C++. Mas da mesma forma como o Dalton falou, há contextos em que é necessário você conseguir extrair muito desempenho sem desperdício e, ao mesmo tempo, é necessário obtenção de funcionalidades que a linguagem C não consegue. Como o exemplo que ele mesmo citou, o caso de jogos. Jogos são programas, aplicativos extremamente pesados, que quanto mais otimizados eles forem, melhor. Porque, como um exemplo, GTA V, na época que foi lançada, você poderia comprar até hoje os hardwares mais recentes. Você pegar uma placa de vídeo, uma NVIDIA 3080, 3080, até hoje, até mesmo essa placa que foi lançada recentemente, ainda tem dificuldades em rodar esse jogo com tudo que ele tem a oferecer. Ou seja, são aplicativos extremamente pesados que até mesmo os hardwares mais potentes ainda têm dificuldade em executar. Por isso, uma linguagem que é otimizada, que consegue extrair desempenho sem desperdício e que oferece muitas funcionalidades é utilizada. Nesse caso, é o C++. Como a maior parte das aplicações cotidianas não necessita dessa otimização extrema, e a maioria das aplicações necessita de muitas funcionalidades, mas sem essa otimização extrema, nesses casos é mais vantajoso utilizar linguagens como Java e Python. Por isso que essas duas, acredito eu que seja justamente esse o motivo dessas outras duas linguagens ainda estarem acima de C++. Perfeito. E o C acima dessas duas devido à quantidade de equipamentos que precisam da otimização, como a gente tinha falado, da internet das coisas. Perfeito a colocação. E agora vamos fazer um comparativo agora com Java. Eu acho que deu para esclarecer bem a comparação entre C e C++. Vou dar só uma contextualizada para a gente comentar, tá certo? Então, Java. Por muitas décadas, né, continua sendo um dos destaques na parte do desenvolvimento de software, principalmente softwares corporativos. Muitos dos projetos mais importantes foram escritos em Java, incluindo a grande maioria dos projetos da Apache Software Foundation. A sintaxe do Java é empréstimo muito do C e também do C++. Ao contrário de C, o Java não compila por padrão o código nativo. Ele precisa de uma JVM, que é o Java Runtime Environment. Essa JVM, ele compila o código do Java para executar um ambiente de destino. Então, você apenas programa um código, e aí a JVM interpreta ele para alguns compiladores nativos. Sob as circunstâncias certas, esse código Java pode aproximar ou até mesmo exceder o desempenho de C. A filosofia do Java diz o seguinte, né? Escreva uma vez e executa em qualquer lugar.
por trás do Java também permite que os programas trabalhem com pouco ajustes. Por outro lado, embora o C tenha sido desenvolvido para muitas arquiteturas, qualquer programa em C ainda pode precisar de personalização para executar corretamente. Essa combinação de portabilidade e forte desempenho, juntamente com um enorme ecossistema de bibliotecas e estruturas de software, torna o Java uma linguagem ideal para a criação de aplicativos corporativos. Entretanto, o Java fica até aquém do C em uma área em que nunca teve a interação de competir. Java nunca teve essa interação, que é trabalhar diretamente com hardware. E o Java, ele é compilado através do bytecode, né, que é um código intermediário interpretado pela JVM, que converte esse código. Além disso, embora o gerenciador automático de memória do Java seja uma bênção na maioria das circunstâncias, porque fica até mais fácil até com as próprias IDEs, né, facilita bastante, o C ainda é mais adequado para programas que devem fazer o uso ideal de recursos limitados de memória, como foi falado aí por Jaziel e por Dalton. Há também algumas áreas em que o Java pode se aproximar do C em termos de velocidade. O mecanismo da JVM otimiza o tempo de execução com base no comportamento do programa, permitindo assim que a execução seja baseado no comportamento do programa, permitindo muitas classes de melhorias que não são possíveis com a linguagem C. Sobre todo esse arcabouço que eu acabei de falar, o que que torna o Java aí uma linguagem de programação diferente do C? Quais são as principais características, não somente falando de orientação a objeto, e porque também dá para trabalhar de forma imperativa com Java, em termos de desempenho? Acho que eu falei, citei aqui a questão do que o Java nunca se interessou por estar presente aí por mecanismos que têm pouca memória. O que que vocês podem comentar sobre isso? Quer começar, Dalton? Quer falar, José? Opa. Posso começar. A respeito disso, quando o Java foi criado, acredito que a principal vantagem é a questão da simplicidade na hora de desenvolver. Em que, como o José falou, você precisa desenvolver apenas uma vez e esse código ele consegue ser executado em qualquer lugar. E nem até você consegue executar esse código, seja em computadores, até mesmo em dispositivos pequenos, até mesmo, se brincar, até mesmo em impressora. Isso porque o Java, para executar, ele executa em uma máquina virtual, que é a JVM. E essa JVM é quem faz o meio de campo entre a aplicação que você criou e o hardware. Com isso, já elimina muito trabalho do desenvolvedor. O trabalho em que o desenvolvedor precisaria se atentar à especificidade do hardware não é mais necessário, porque quem vai lidar com isso vai ser a JVM. O programador também não precisa se preocupar tanto com gerenciamento de memória, porque você consegue alocar no Java, você consegue alocar memória e não precisa se preocupar, porque a própria JVM vai se responsabilizar por limpar essa memória quando você não estiver mais precisando dela. Enquanto no C é necessário que você faça isso manualmente. Se você aloca uma memória dinamicamente, você precisa ir lá e liberar essa memória. Senão ela fica ocupando esse espaço o tempo todo. E essas são as principais vantagens, além da orientação a objeto, é claro, essas são as principais vantagens que a linguagem Java tem sobre a linguagem C, que é facilitar a vida do programador na hora que ele está criando o programa. Só que, como foi dito, esses ganhos não vêm de graça, ele vem a custo de um processamento extra que a JVM necessita para poder fazer esse gerenciamento. Como o Juscelio acabou de dizer, ela não objetiva trabalhar com dispositivos que são muito limitados. A gente consegue sim ver Java rodando em dispositivos com pouco processamento, como era o caso dos celulares de 10 anos atrás. Os aplicativos que eles rodavam eram justamente em cima de Java.
Mas esses, mesmo esses celulares que eram extremamente simples, eles ainda possuíam um poder de processamento maior do que algumas outras, do que alguns outros objetos, que nem é o caso da internet das coisas, em que as placas contam geralmente é o quê? 4 kilobytes de memória RAM. Ou seja, é uma memória RAM extremamente limitada. Se você for dividir essa memória RAM com um gerenciador e a aplicação, não é possível. Perfeito. Dalto, quer falar alguma coisa a respeito Sim, disso? sim, sim. Eu gostaria de complementar, né? Assim, a Java vende, não só Java, como outras linguagens, né? Essa ideia também de você desenvolve um código uma vez e roda em qualquer plataforma. Mas, assim, na prática, não é sempre assim, né? A gente sempre tem que adaptar e vai depender também da implementação da JVM. No caso Java, a gente tem inúmeras implementações, né? A gente tem desde a oficial da, né, pela da, é, Java da Oracle, né, que antigamente era da Sun, e implementações open source, né, puramente open source, como OpenJDK, Zulu, enfim, existe a especificação da JVM e suas implementações. Mas isso não significa que você não vai ter problemas, né, às vezes para rodar de uma dessas versões, né, para outra. Você desenvolve uma, às vezes, até mesmo em relação a sistema operacional, né, a gente às vezes tem problema. Mesmo dentro da própria JVM, tem detalhes que talvez precise ainda, mesmo que não seja via programação, mas de ajuste na própria JVM. Recentemente eu tive um problema que era com relação à codificação de caracteres, né? Como eu desenvolvo em Linux, né? Toda a parte de codificação de caracteres era o UTF-8. Quando foi rodar com uma aplicação rodando dentro do Windows, a codificação padrão do Windows já muda, não é o UTF-8. E aí houve problema de acentuação, enfim, tudo isso aí eu tive que. Tinha duas escolhas, né? Ou fazer via programação e sair para fazer essa transformação, ou então ajustando lá nas configurações da JVM, né? Então ainda tem uma certa um certo trabalhinho aí, mas assim, sem dúvidas que isso aí são as coisas mínimas, são especificidades de cada plataforma, de cada sistema operacional. Mas no geral mesmo, o código não tem tanta, não vai haver tanta modificação, né? Vai ser puramente o mesmo. E mais uma vez, como o Jaziel falou aí, a gente paga um preço caro por isso, né? O fato de ter essa virtualização tem um custo, né, de processamento. E para contextos que onde performance e memória sejam limitados, realmente o custo é alto. A gente está acostumado com barateamento, né, de memórias, de processadores também para dentro da computação pessoal, né, dentro até dispositivos móveis como celulares, tablets, esse tipo de coisa. Houve um barateamento, então o desenvolvedor deixou de lado a preocupação com essa, vamos dizer assim, garimpagem, escovar os bits, né, detalhes com o tamanho das minhas variáveis, tá de acordo com a quantidade total de memória, ou então fazer o uso correto das minhas estruturas de dados para não comprometer a performance, né? E aí, assim, a gente termina usando essas linguagens como Python, tem uma JVM que facilita essas coisas. E esquece, né, que em determinados contextos a gente precisa realmente ir a fundo, né, e ter uma série de cuidados. É isso. Bem,
A última linguagem que a gente vai fazer uma comparação também aqui é o Python. Novamente, vou fazer uma contextualização em que, em sequência, os palestrantes vão comentar sobre isso. Bem, a Python é uma linguagem bastante versátil. E hoje em dia, sempre que a conversa é sobre definição, desenvolvimento de software, o Python sempre surge aí como na conversa, né? Afinal, o Python é a segunda melhor linguagem para tudo. É o que o pessoal defende bastante isso. E é inquestionável uma das mais versáteis, como eu falei, né, com milhares de bibliotecas e de terceiros disponíveis, né? O que Python enfatiza é que, e onde mais difere da linguagem C, é que é no favorecimento da velocidade de desenvolvimento em detrimento da velocidade de execução. Ele é fácil de se desenvolver, porém ele perde em execução. Hoje, pela manhã, teve um comentário do professor Wellington e comparou, a gente fez a comparação do Python com o C. Ele chega a ser 30% menos veloz na parte de execução quando comparada a C. E C também, ele tem algumas bibliotecas, algumas coisas assim que ele importa, o Python, né? Ele importa alguma coisa de C, né? É um programa que pode levar uma hora para ser montado em outra linguagem como C, pode ser criado em Python em minutos, por exemplo. Por outro lado, esse programa pode levar alguns segundos para ser executado em C, mas pode também ser executado em minutos, na linguagem Python. Mas, para muitos trabalhos com hardware, principalmente moderno, o Python ele é rápido o suficiente. Isso foi fundamental para a sua aceitação em termos de mercado. Outra grande diferença no gerenciamento de memória. Os programas em Python são totalmente gerenciados no tempo de execução para que os desenvolvedores não precisem se preocupar com os detalhes de alocação e liberação de memória, mas aqui novamente a facilidade do desenvolvedor custa um desempenho no tempo de execução. Escrever um programa em C requer atenção e gerenciamento que não tem o gerenciamento na memória em si. Aqui a principal questão que deve ser frisada é em relação ao desempenho. Por um lado, o C ele tem a facilidade de desenvolver um código bem mais rápido, porém a sua execução ele demora um pouco quando comparado aí com a mesma linguagem C. Você tem alguma coisa a comentar sobre isso? Por exemplo, por trás dessas aparências que tem a linguagem C e a linguagem Python, o que compartilha essa conexão profunda em escolher Python ou escolher C? Entre os programadores. Eu tenho um professor que ele costumava chamar de Python de PL, porra louca, porque Python é a linguagem que você consegue fazer de tudo. Qualquer coisa que você conseguir, você imaginar, é bem provável que Python faça. Eu tenho um professor que ele gostava até de comparar, sair comparando Java com outras, Python com outras linguagens, como por exemplo, até mesmo com Java, que em Java você só consegue ter herança de uma classe, você só consegue herdar métodos de uma classe e implementar métodos de outra classe. No Python não, no Python você consegue sim herdar métodos de mais de uma classe. Basta Herança apenas, múltipla. exatamente, basta você definir qual é a sequência de prioridade dessas classes. E tudo tranquilo. E outra coisa também que eu achava bem interessante quando eu comecei a implementar Python é o fato de que até mesmo a tipagem das variáveis do Python ela é dinâmica. Você consegue definir uma variável, salvar um string, em um segundo momento você pega a mesma variável e salva um inteiro. E Python, ela foi a primeira linguagem que eu aprendi. E quando eu tive esse primeiro contato no meu mundo, era assim que as linguagens de programação funcionavam. Quando eu fui para C, que foi a minha segunda linguagem, o impacto foi gigantesco. Porque no Python eu não me precisava me preocupar com não me preocupava tanto com declaração de variáveis, com tipagem, até porque eu era muito inexperiente, eu fazia umas alocações não muito legais. Quando eu fui para C, que era necessário você ter todo uma definição de variáveis. Você precisava declarar essas variáveis em locais mais apropriados, precisava ter uma tipagem bem definida de como elas deveriam se comportar. Isso já foi um impacto muito grande. E
A respeito da parte de desempenho, era que nem eu já tinha comentado anteriormente. A maioria das aplicações cotidianas, elas não requerem tanto desempenho na execução do programa. Por exemplo, se você vai abrir uma página na web e essa página, ao invés de levar 100 milissegundos, levar 300 milissegundos, para o usuário não faz a menor diferença. Porque porque é basicamente o tempo de um clique. Essas diferenças de desempenho, elas começam a surgir quando você precisa lidar com um grande volume de processamento. E Python, ela geralmente é utilizado em casos em que você não precisa de tanto desempenho. Python é uma linguagem extremamente poderosa, que consegue fornecer diversos recursos e se adapta facilmente a diversos contextos. Por isso que ela é tão utilizada atualmente na indústria de TI, porque ela consegue se adaptar em qualquer cenário. Quase qualquer cenário. Dalton? Isso volta um pouco do que a gente discutiu anteriormente, né, em relação à aplicação de cada linguagem, né? A gente sabe que, às vezes, a gente pode forçar as coisas e construir, feito eu já vi o pessoal desenvolvendo a versão de Windows somente com JavaScript, né? Ou então fazendo algumas coisas, enfim, tentando empregar o máximo possível uma linguagem em todos os contextos, né? Python, ela realmente tem essa facilidade. Eu tenho um pé atrás em relação a coisa da tipagem dinâmica, né? Eu acho que a tipagem dinâmica, ela pode ser interessante, mas a partir do momento onde ela é dinâmica até ela receber a primeira atribuição, a partir daí eu acho que não faz sentido mais eu estar tá mudando, assim, permitir a mudança do tipo, né? Eu estou com um tipo string partir para um inteiro. Isso aí pode ocasionar vários problemas, né, no desenvolvimento. Isso aí é uma, assim, acaba se tornando uma armadilha para o desenvolvedor. Exatamente. Isso aí termina gerando um smell no código, né? Pode acontecer de gerar um problema sério. Inclusive, eu não tenho muito conhecimento sobre exploração de código, né, em Python, né? Eu não conheço muito, não, mas o pessoal se aproveita de aplicações desenvolvidas em C, onde não tem o cuidado com onde você usar referência, né, acesso direto à memória, e aí dá margem a problemas de segurança, né? Mas, sem sombra de dúvidas, a Python, pronto, uma outra aplicação que eu vejo bastante, muita empresa desenvolvendo aplicações web, né, usando os frameworks desenvolvidos em Python, para esse tipo de contexto, né? Você não vai ter a necessidade de uma super performance, né, para aplicações web, né, pelo menos assim, não na. O que é comum, né? Mas se você mudar o contexto para, por exemplo, um equipamento que precisa um processamento em tempo real, esse tipo de coisa, você tem que realmente se abraçar com o ser, né, e ser feliz, né? Então, entre uma briga direta, eu sei que depende do problema em si que está sendo questionado. Mas o que você ganha em relação ao Python, por exemplo? Eu acho que o Python vai ganhar muitas coisas. Era o C em relação ao Python. A gente está querendo defender o C. Porque o C ganha em relação ao Python. Ah, certo, certo. Python, você está perto. Ah, certo, certo. Pois é, o C, assim, sem sombra de dúvida, acho que é a mesma, talvez a mesma comparação com Java, né? A gente tem
a questão de performance, né? O Python ele não vai ter performance quando a gente for trabalhar com, como o próprio Jaziel falou, uma massa muito grande de dados, precisar processar esses dados, não vai ter a mesma performance. Mas, assim, o que eu, também é bem bastante comum são aplicações desenvolvidas em outras linguagens, como o próprio Python, e termina desenvolvendo partes onde são necessário um maior poder de processamento, bibliotecas em C, onde há uma interface, no caso do Python para o C, né, e aproveitar dessa performance que o C oferece, né. Então, acho que. Completo. É que nem a gente batendo nessa mesma tecla desde o início. A principal vantagem do C é desempenho. O que ele ganha em relação às outras qualquer outra linguagem é em questão de desempenho. E que no que Dalton estava falando, que muitas vezes o Python ele precisa ter uma interface com outras linguagens. No caso que ele precisa se comunicar com C, até precisaria para em casos em que ele precisa ter um acesso de mais baixo nível, em que ele precisa ter acesso a funções de hardware que a própria linguagem Python não consegue fornecer devido à sua generalidade. Termina partindo para a escrita de drivers, né, em C, esse tipo de coisa. Mesmo não sendo acesso direto a hardware, né, seja algum acesso direto ao sistema operacional ou algo que precisa de uma performance melhor, termina desenvolvendo essa parte no C, né, fazendo a interface com a outra linguagem, né, seja ela Python, Java, Scala também, eu já vi algo desse tipo. Perfeito. Bem, agora vamos para outra parte da nossa discussão. Eu trouxe aqui algumas perguntas norteadoras que vão aqui na discussão ajudar. E essas perguntas são as seguintes: quais foram as principais motivações? Aí é uma pergunta mais pessoal mesmo, aí cada um vai falar um pouco sobre isso. Quais foram as principais motivações para ser um programador em C? Teve alguma motivação ou se realmente foi pela necessidade de mercado? O que é que vocês tinham a falar sobre isso? Como eu até já mencionei um pouco a respeito, que foi, eu comecei a estudar C por questão de curiosidade. O meu primeiro contato com linguagem de programação, como eu falei, foi Python, e eu comecei a ver Python quando eu estava no ensino médio, que um pessoal da graduação estava oferecendo um curso num programa de extensão, foram lá na escola, na época que eu fazia o terceiro ano, e oferecendo um curso de programação. Aí, beleza, programação parece massa, vou fazer. E participei de um mini curso, foram cerca de 40 horas esse curso, em que eles fizeram a introdução de Python. E pronto, eu tive esse meu primeiro contato, a gente conseguiu até desenvolver alguns projetos simples. Quando eu entrei no, na graduação, no curso de licenciatura em computação, no primeiro evento que eu participei, teve um mini curso de C. E foi quando eu tive aquele choque. Quase um choque, como se fosse um choque cultural. Em que minha primeira linguagem era Python, em que eu poderia fazer de tudo. Eu tinha liberdade total para até mesmo mudar tipos de variáveis. De repente, eu fui para uma linguagem em que as funções eram obrigatórias. Em que eu precisava ter uma função principal para poder iniciar o programa. E essa função precisava de um retorno. A declaração das variáveis. Quando eu fosse criar uma função, eu precisava saber exatamente qual era o tipo de variável que essa função ia receber, e assim por diante. Foi um choque muito grande. E esse choque despertou minha curiosidade. Era tanto que, na época, quando o professor. Tinha começado a estudar a linguagem de programação, a minha primeira disciplina de programação, era justamente Python. Como eu já tinha um pouco de experiência com a linguagem Python, que eu tinha estudado anteriormente, eu aproveitava o tempo que eu deveria estar estudando Python em casa para estudar C. Simplesmente para sanar a curiosidade. E, atualmente, anos depois, esse conhecimento está trazendo frutos. Bacana. No meu caso, quando eu comecei, lá em 1800 alguma coisa, foi também, foi assim,
Foi Fortran, aí depois, eu não sei por que foram inventados em ensinar isso em Fortran, mas depois foi Pascal, né, e depois C, né, Pascal e C, essas duas linguagens. Então, assim, eu tive uma base boa, né, nessas duas linguagens. E aí eu tive o primeiro baque quando eu fui para pegar uma linguagem que era orientada a objetos, né? Estava acostumado à linguagem procedural, imperativa, né? Realmente tive um baque. Mas, assim, em relação a C, eu, fora usar como hobby para desenvolver em Arduino, somente aqui no projeto na UFCG foi que realmente a gente tive a oportunidade de trabalhar profissionalmente, né? Até foi assim, eu tinha que ser Java, tinha que ser C, não tinha como correr, até porque o ambiente de desenvolvimento dentro lá da empresa para as máquinas é com C. A gente tem uma IDE que é específica para trabalhar com isso, é baseado no Eclipse, e fora o framework e bibliotecas, que é também para facilitar a interação com o sistema operacional dentro do terminal, né? Então, basicamente é o cliente, né? Não foi uma questão de escolha, né? A gente tem que usar O o que que o está mercado manda. disponível. Exatamente, é quem paga o nosso salário, né? É o mercado. Então, pegando o gancho aí, falando sobre a questão do projeto, a próxima pergunta é sobre isso, exatamente sobre isso. No projeto vinculado que vocês estão aí na Higiênico, com a parceria entre a Higiênico e a UFCG, usa a linguagem C em quais segmentos? Acredito que o principal segmento seja justamente na implementação de aplicações para rodarem diretamente no terminal de pagamento. Como? Porque, assim, o terminal de pagamento, embora ele seja robusto e tenha espaço para colocar processamento de sobra, e você vê, hoje em dia você vê smartphones pequenos com poder de processamento superior até alguns notebooks. Mas, se por acaso, se você fosse pegar terminais de pagamento e colocar um processamento exagerado, esses terminais acabariam se tornando muito caros. Então, para torná-los mais acessíveis, foi necessário colocar um hardware mais modesto, que fosse su apenas suficiente para a operação que ele é destinado a operar, que é transação financeira. Então, como os terminais, ele possuem esse hardware mais modesto, para poder baratear o seu custo, ao mesmo tempo em que possui uma robustez física, eles optaram, esses terminais trabalham em cima da linguagem C, em que todas as aplicações, elas operam, acessam diretamente o hardware e conseguindo extrair o máximo desempenho que esses terminais têm a oferecer. Os terminais não chegam a ser casos extremos, como eu mencionei anteriormente, que era a internet das coisas. Eles até possuem um pouco mais de recursos, possuem um pouco mais de memória RAM, um pouco mais de armazenamento interno, mas mesmo assim ainda é limitado. E considerando a quantidade de coisas que eles precisam fazer, as atividades em paralelo que eles precisam executar, acaba até mesmo essa quantidade de recursos acaba ainda sendo limitada. Então, a gente utiliza essa linguagem C. Como o Dalton falou, a gente tem todo um ambiente desenvolvido especificamente para isso. A gente utiliza uma IDE baseada em Eclipse. E as funções que a gente utiliza são funções do próprio sistema operacional da máquina. Que da mesma forma que existe um SDK para desenvolvimento Android, nós também utilizamos um SDK para poder desenvolver para esses terminais, com funções que a própria empresa fornece. E essas funções são as que a gente utiliza para poder ter acesso direto ao hardware. Dá, tu quer complementar alguma coisa mais? É bem lembrado o que José falou, né? Não tem, assim, não ia ter condições de estar efetuando um pagamento e o cliente ter que estar esperando um tempão, né, para aprovar. Isso acontece às vezes, mas é por conta de comunicação, né?
Às vezes o sinal de celular, ou enfim, a comunicação com o órgão que autoriza a transação, né, às vezes não é tão rápida. Mas em relação ao processamento mesmo, né, a gente não pode deixar o cliente, ou enfim, o comerciante vai terminar perdendo a venda por conta de um sistema que não está, não tem uma performance aceitável, né? Então, realmente eu, assim, não tinha para onde correr o SELA, era necessário, né, para o desenvolvimento. Bem, há uma curiosidade minha, acho que não está indo no escopo aqui das perguntas. Foi um comentário que minha irmã fez quando eu fui visitar ela agora, no final, há 2 semanas atrás. Quer dizer, 1 semana atrás. Ela tinha dito, ela tem um cartão da Nubank e ela tem tinha a questão do crédito, né, também lá disponível para ela fazer as transações. Ela cancelou essa questão do crédito por conta que lá em Recife estava tendo uma questão de roubos, assim, não sei em que sentido. Por exemplo, se você tivesse com esse cartão no bolso, né, na sua carteira, alguma pessoa vinha com a maquineta e como é que tem essa questão aí de não, na Nubank, por exemplo, de apenas Contactless. posicionar o cartão em cima da maquineta, por exemplo, e já fazer a transação sem digitar a senha. É uma facilidade em relação à Nubank, não sei se as outras também estão fazendo isso, né? Mas existe a questão da segurança em relação a esses dados, por exemplo, a questão da segurança do crédito, sim, do cartão. A Higiênico trabalha com essa questão aí de segurança, como é que vocês trabalham isso? O que vocês tinham que comentar sobre esse questionamento que eu acabei de falar? Pronto, a respeito disso aí, é que assim, esses cartões, no caso, eu acho que o que tua irmã desabilitou não foi nem a função crédito. O que ela desabilitou foi a funcionalidade de contactless. É que nesse caso, você habilita a função em que você consegue realizar pagamentos simplesmente aproximando o cartão do terminal. Nesse caso especificamente, não é responsabilidade da empresa lidar com esse tipo de cenário. Porque, assim, o cartão, ele possui, esses cartões contactless, ele possui uma tecnologia semelhante à tecnologia NFC, em que você, ao aproximar de algum outro dispositivo, fornece algumas informações. Essas informações que ele consegue disponibilizar através do contactless não são necessariamente tão sigilosas. São sigilosas, sim, mas não são, somente elas, não seriam suficientes para poder aplicar um golpe tão grande. Porque nesse caso, quem é responsável por autorizar ou não é justamente a operadora do cartão de crédito. O que a maquininha faz é simplesmente ler a informação que está no cartão e enviar para a operadora de crédito analisar se o pagamento deve ou não ser aprovado. E que a função da Higiênico, nesse caso, é justamente só essa. Ele lê as informações que a tag do cartão possui, envia para o servidor da operadora do cartão e ela que se responsabiliza por aprovar ou não. No caso desse aí, caso houvesse algum furto, algum tipo de. Caso ela sofresse algum golpe desse tipo, quem seria responsável por arcar com os prejuízos seria a operadora do cartão. Isso seria semelhante a dados do cartão vazado. Por exemplo, se você tirar uma foto do seu cartão e do código do CVV que fica atrás do cartão. Com apenas essas informações, você consegue realizar compras online. Esse tipo de informação estaria mais ou menos nesse mesmo nível. O que a Higiênico precisa lidar, que ela lida perfeitamente bem, é com a questão para evitar clonagem de cartão, em que malfeitores poderiam adulterar as máquinas delas para que a máquina armazenasse as informações do cartão e essas informações armazenadas pudessem ser transmitidas para outro cartão. Nesse caso, a Higiênico possui diversos níveis de segurança em que não é possível nem sequer abrir a máquina. No instante, se você tentar abrir uma máquina dessas de pagamento, a máquina trava e ela limpa completamente a memória. E o terminal fica totalmente inutilizável.
justamente para evitar que fraudes desse tipo aconteçam. Em questão das aplicações que são instaladas no terminal, essas aplicações, para poderem ser instaladas, elas precisam passar por diversas verificações de segurança, atender diversos protocolos exigidos para que essas aplicações possam ser instaladas, para que elas possam receber uma assinatura e só então serem instaladas nos terminais. Ou seja, não é qualquer aplicação, não é qualquer um que consegue desenvolver e instalar uma aplicação chupa-cabra em um terminal desse. É necessário passar por toda uma validação. A gente trabalha com terminais em mockup, que são terminais específicos para desenvolvimento. Eles trabalham com debug. Tanto que na tela do terminal fica piscando a mensagenzinha. Não realizar pagamento. Não realizar pagamento. Fica piscando essa mensagem diretamente na tela, justamente para alertar qualquer pessoa que esse terminal não é um terminal próprio para esse fim. Os terminais que são próprios para pagamento, se ele só consegue uma aplicação para poder ser instalada em um terminal desse, só é possível se a aplicação passar pelo centro de revisão da Higiênico, em que eles vão e assinam a aplicação, dizendo que essa aplicação atende todos os critérios de segurança necessários. Jaziel, em relação ao que você falou aí, em termos de segurança, que a própria Higiênico não permite que tenha pessoas com mal intenção, né? Tipo, que burle as leis, né? Isso é por conta da tecnologia de hardware da Higiênico ou por conta da linguagem de programação C que não permite isso? Não, nesse caso já são. Nesse caso é um mix. São sensores instalados dentro do terminal em que sensores instalados dentro do terminal que eles verificam caso haja alguma adulteração física. E a linguagem C, ela tem a vantagem de que, como ela atua diretamente ligada ao hardware, ela consegue realizar uma limpeza. Nesses casos extremos, ela consegue realizar uma limpeza mais precisa, mais efetiva. Perfeito. Nesse caso, acho que a vantagem principal da linguagem C para a segurança seria, no caso de tentar burlar, ela conseguiria limpar o terminal com mais eficiência. Perfeito. Eu acho que está bem esclarecido. Vamos falar agora com Dalto Jorge e Jaciel Isso sobre aí. as Isso aí limitações. são os seus orientadores, né? Foi, já foi. Bem, vamos lá. Vamos saber quais são as principais limitações e as vantagens. Eu acho que a gente já falou muito das vantagens da linguagem C no mercado TI. Quais são as principais limitações? Se vocês quiserem falar também das vantagens, pode ser falado também aqui nessa hora. Bom, que nem eu tinha falado anteriormente. As principais limitações de C são quando para quando você precisa realizar operações de alto nível. Como um exemplo, você precisa criar uma interface. Para criar uma interface em C, é necessário muito mais esforço do que você precisaria em uma linguagem como Python ou Java. Embora existam bibliotecas que facilitam muito esse trabalho, mas mesmo assim ainda não é um trabalho tão simples como seria nessas outras linguagens. Ao meu ver, essa é a principal desvantagem. Dalton? Pois é, eu acho que desvantagem é o fato de, enfim, são as facilidades que a gente tem nas outras linguagens, né, que a gente vai, no caso, com essas facilidades, a gente vai perder performance, né? Por exemplo, você não precisa mais estar se preocupando em estar desalocando memória de um apontador, né? Enfim, vai ter agora um garbage collector que vai fazer isso para você, né? A própria o conceito de herança, né? Que para poder simular esse tipo de coisa no em C, tem que fazer um arrodeio muito grande, que não vai valer a pena. Outra coisa também, acho que metaprogramação também é algo que não tem. Eu não tenho muita certeza, mas eu acho que multithreading também
Não, pelo menos a linguagem não dá um suporte muito bom para isso, né? Eu acho que tem que partir. Hã? Multithread, isso aí já é necessário que algumas a biblioteca onde você esteja trabalhando talvez forneça. Fornece esse tipo de coisa. Ah. Precisa ter No também caso um suporte. do contexto da Ingenico, no SDK do terminal, ele fornece uma função para multithread. Pois é, mas já é uma implementação, né, a parte, né? Então... É, não, exatamente. E por exemplo, no caso de Java, você tem toda uma interface própria para lidar com a maioria dos eventos necessários de multithread. No C não, no C você, ele simplesmente, o que o C faz é simplesmente dividir a execução. Todo o gerenciamento de como essas duas execuções devem ser feitas paralelamente é necessário ser feito manualmente, você enviando o evento de uma thread para outra para que elas consigam se comunicar. Diferentemente de Java e Python, que elas têm toda uma interface já pronta, já pré-preparada, que facilita muito esse trabalho. Perfeito. Bem, a próxima pergunta é: quais são os principais campos que utilizam a linguagem C? Por exemplo, em termos de mercado, em quais áreas geralmente C é usado, né? Já falou um exemplo aí da Ingenico, mas existem outros projetos, por exemplo, que usam a linguagem C? Vocês poderiam citar, tem algum relato sobre isso? Bom, uma das coisas que eu venho citando desde o início é justamente a internet das coisas, em que a maioria dos dispositivos de interruptores inteligentes, lâmpadas inteligentes, quase todos esses Arduino, quase todos esses dispositivos utilizam a linguagem C, justamente por serem hardware limitados. Outra indústria também que deve utilizar muito C é a indústria de jogos, em que também é necessário uma otimização de recursos. Essas dá Oi. Eu, assim, onde eu vejo, ou é realmente internet das coisas, ou então como forma de, se não for com hardware, né, específico, feito a Ingenico, desenvolvendo drivers, entendeu, específico para algum hardware, né, ou então para resolver determinado algum problema de performance, né? E aí é como eu falei anteriormente que tem essas interfaces com as linguagens, né? De mais alto nível, né? Que aí se permite fazer esse tipo de coisa. É uma coisa que eu lembrei, né? A gente estava falando ainda da questão de Android e aí tinha a versão lá que rodava nem Android ainda, né, com Java em celulares, né? Aí usava aquela J2ME, que é uma máquina virtual que era bem otimizada para dispositivo de celular que era mais limitado, né? Mas assim, quando surgiu esses smartphones e aí no Android, assim, a linguagem que se popularizou mesmo para desenvolvimento, a gente tinha também C, podia ser desenvolvido em C++, mas, enfim, ninguém ia se aventurar, então a Google preferiu enfiar uma JVM e fazer o desenvolvimento com Java. Você pegasse um smartphone das primeiras gerações, assim quando surgiu um iPhone, por exemplo, a diferença de performance era absurda, porque com um dispositivo, o iPhone, era desenvolvido usando Objective-C, né? Então era uma linguagem que, assim, enfim, herda de C, essa questão de ter mais performance, de ir mais próximo do hardware, e extrair o máximo possível, né, de um hardware até mais limitado do que um concorrente, né? Então, eu acho que é por aí, né? Inclusive, nesse ramo de smartphone, muita gente até comenta de por que celulares Android atualmente têm 16 GB de RAM, enquanto os iPhones atualmente, acho que o mais potente, eu acho que o iPhone 12 mais potente, acho que ele possui apenas 6 GB de RAM, enquanto os smartphones Android
chegam a possuir 16. Isso é justamente devido a essa otimização que a Apple consegue ter ao desenvolver um sistema operacional que é feito especificamente para trabalhar em cima de um hardware. Quando ele você desenvolve especificamente para um hardware, você consegue extrair ao máximo o desempenho dele sem desperdícios. Perfeito. O que torna a linguagem C diferencial em relação às demais? Eu acho que talvez essa pergunta também já tenha sido respondida aqui durante nossa discussão. Vocês querem falar mais sobre isso? Não acho que seja necessário, porque é a mesma tecla que a gente vem batendo desde o início, desempenho. É a Ah. principal chave da linguagem. Certo. Então, afinal, acho que talvez a pergunta que não quer que talvez seja o título, na verdade, da nossa mesa redonda, por que C nunca sai de moda? Daqui a pouco a gente responde essa pergunta, vou deixar ela para o final. A gente vai para algumas perguntas aqui da plateia. A plateia está pouca, não sei por que teve pouca gente nessa noite. Talvez Sexta, esteja ocupado. cara, sexta-feira, Uma sexta-feira à noite e mais uma sexta-feira de Black Friday. Vamos para as perguntas. Se não tiver, a gente finaliza com as considerações finais, respondendo aquela pergunta. Alguém quer fazer alguma pergunta sobre o que foi falado aqui hoje? Se quiser ligar o microfone para falar, ou então. Porque eu já fui falando muitas perguntas durante a apresentação e a gente foi ter uma conversa bem exploradora. Exploramos muito as limitações das linguagens, as vantagens, mostramos também a questão da atuação do mercado, damos um exemplo também em termos da higiene, que também até mesmo as motivações que vocês estudaram, né? Mostramos os desafios, as vantagens, enfim. Acho que a gente cobriu bem o que a gente tem proposto. Se tiver alguém alguma pergunta, a gente encerra, vai para as considerações finais. E aí, nesse caso, como esse vídeo está sendo gravado, se alguém quiser comentar depois no YouTube, pode comentar aí que se tiver, a gente pode até entrar, eu posso entrar em contato. Se não conseguir responder, eu entro em contato com o Jazel e Dalto para responder. Bem, então vamos para as considerações finais. Respondendo aquela pergunta, afinal, por que C nunca sai de moda? Eu vou falar, vamos começar com Dalton dessa vez. Pois é, eu acho que. Eu acho que. Eu ia falar a brincadeira aqui. Panela velha que faz comida boa. Sim, eu me Não, lembro, mas falando. era o título final da Era o palestra. título, né? Pois é, eu acho que. Enfim, eu acho que a linguagem ela foi uma linguagem bem acertada, tanto na época. E assim continua sendo, né, bastante acertada. Ela dentro dos limites dela, ela oferece essa série de vantagens que a gente discutiu. Ela era muito mais fácil, teve a facilidade em relação às outras linguagens. Então, até ela é uma linguagem que foi desenvolvida por desenvolvedores para desenvolvedores, né? Ela foi criada e assim praticamente para construir a versão nova do Unix na época, né? Então, eu acho que teve toda essa motivação que ajudou a pensar também do lado do desenvolvedor. Uma das coisas que eu gosto muito assim é a simplicidade nas linguagens, né? Tanto que me atrai mais linguagens tipo Python. Python, Groove, Ruby, que tem uma sintaxe mais concisa, né? Consiga fazer mais escrevendo menos, né? Do que linguagens mais verborrágicas, quando você precisa escrevendo demais. E aí, assim, aliado a isso, né? A gente sabe que para contextos como que recentemente, né, estourou a internet das coisas, né, se encaixou como uma luva, né? Então não tem por que reinventar a roda.
A gente já tem uma linguagem que fazia isso tão bem, né? Então é só criar os compiladores aí para essas plataformas, né? Então eu acho que isso aí faz com que a linguagem ela nunca saia de moda. Tá, eu acho que também uma coisa que ajudou bastante ser é o fato dela tá muito ligada à universidade, né? Desde o seu início. Então ela se tornou praticamente padrão, né, para ensino de programação, né, nos cursos de computação e outras áreas também, né. Então acho que esse conjunto aí faz com que a C continue sendo uma linguagem que está sempre em alta, né. O mercado sempre vai ter vagas aí para quem domina e domina bem, né? A gente não basta somente saber utilizar, né? Bem, porque como a gente falou anteriormente, C te dá bastante poder, mas ao mesmo tempo exige muita responsabilidade, né? Questão de segurança, questão de performance, tudo isso. Bom, Dalton já falou basicamente tudo que se tem para falar. O que eu vou fazer é basicamente resumir. Ou seja, aqui a gente acredita que seja o principal motivo de ser nunca sair de moda é porque é uma linguagem simples que consegue entregar muito. Existem outras linguagens que conseguem ser mais simples do que C, muitas outras. E pode até existir linguagens que conseguem entregar mais. Existem linguagens que conseguem entregar mais desempenho do que C. Tem um exemplo, Assembly. Assembly com certeza entrega mais desempenho que C. Só que C é uma linguagem que conseguiu juntar muito bem a simplicidade que um desenvolvedor precisa para conseguir desenvolver softwares rapidamente, com o poder que ele necessita para poder gerenciar bem o hardware. Juntamente com isso, o C já possui anos e anos de aprimoramento. É uma linguagem que já vem sendo maturada ao longo de décadas. Como Dalton disse, panela velha que faz comida boa. Ela já melhorou muito. O que tem para melhorar já melhorou e ainda continua melhorando. Pequenos incrementos ainda continuam sendo feitos. E o outro motivo também é que justamente a questão das universidades, que elas continuam ensinando. Ou seja, é uma linguagem simples, poderosa e que todo mundo conhece. Logo, uma receita quase que perfeita. Existem muitos poucos motivos em que você não consegue, não, não, não dá, não consegue ser usada. O microfone está desligado, Josélio. Poderíamos finalizar essa apresentação com essa frase aí, de efeito moral. Foi profunda. Efeito moral. A receita quase perfeita. Receita perfeita. Pronto. Bem, acho que a gente consegue fechar aqui todas as ideias e vamos para as considerações finais aí. Primeiramente, agradeço a participação de Dalton e Jaziel. Eu não poderia finalizar esse evento de outra forma com meus parceiros aí de doutorado, da sofrência, das angústias, das atribuições de comentar sobre a pesquisa do outro. Então, a gente tem uma parceria aí. Desde o mestrado, também da graduação, acho que no mestrado nem tanto, mas no doutorado isso foi forte. E com a pandemia a gente teve esse afastamento, mas a gente vai ter, esperamos que no final dessa pandemia a gente volte antes mesmo de terminar o doutorado. Eu não quero terminar porque vai atrapalhar, acabando atrapalhando minha pesquisa. E talvez a de vocês também, né? A minha, Isso. principalmente, por conta de aplicação de campo. Mas enfim. Eu agradeço por demais, assim, eu estou aberto aqui para qualquer outra situação que, caso vocês queiram me envolver, assim, vocês aceitaram tranquilamente o desafio de falar sobre isso e nada melhor e nada mais justo do que finalizar com vocês. Então, passo a palavra para vocês falar sobre as considerações finais. Bom, Juscelio, eu agradeço imensamente aí o convite. Foi um prazer aí conversar com Jaziel, né? Discutir, trocar essas ideias, trocar esse conhecimento contigo, né? E aí, assim, eu também estou disponível aí para qualquer empreitada, né? Pode contar aí comigo.
E vamos torcer aí também para as coisas melhorarem logo, né? Para a gente voltar ao ritmo normal lá no, na pós, né? No laboratório, voltar ao convívio normal. É isso. Também gostaria de agradecer o convite, essa experiência nova, que essa oportunidade de conversar a respeito de uma linguagem que foi bem marcante na minha vida, porque foi ela que essa a linguagem C que abriu minha mente para as diversas possibilidades que o mundo da computação tem a oferecer. E eu gostei muito de discutir sobre adquirindo novas informações, alguns detalhes que vocês mencionaram que eu não sabia. E a gente continua aprendendo. Espero que o pessoal que está escutando também tenham obtido novas informações. Gostaria que tivessem comentado um pouco mais, que estivessem interagindo um pouco mais, mas não é. Acho que Juscelio já deve ter feito todas as perguntas que eles provavelmente teriam feito, e por isso que talvez não tenha tido tanta interação. E por fim, é só agradecer mesmo. Muito obrigado. Bem, pessoal, a gente finaliza aqui o S Plus com a nossa programação, agradecendo aqui fortemente aos nossos amigos e até mesmo aí os alunos que participaram ativamente no, das outras atividades, dos minicursos, das apresentações de trabalhos, das palestras e das mesas redondas. Então, aqui eu finalizo com essa mesa redonda e também as minhas considerações finais sobre o evento. Assim, o feedback que eu adquiri com tanto de professores também, tive o contato aí com os profissionais lá da UFC, da UEPB também, quando eu fui trabalhar lá, dos alunos, dos ex-alunos que eu tive, e também com essa nova turma, essas novas turmas, essa parceria que eu estou tendo agora aqui com a UEPB de Campina. Por mais que essa primeira experiência tenha sido de forma à distância, isso aí abriu um pouco, até mesmo para o desafio do novo, né? A gente está numa nova fase em termos de uma pandemia que estamos enfrentando, e nem por isso eu me desafiei de fazer um evento totalmente online. Sempre tive essa vontade, sempre tive esse interesse de unir tanto a questão da comunidade científica, como também o mercado do trabalho. Dalto, Jorge e Jaziel são exemplos de pessoas, não somente pessoas que estão ligadas aí para a academia e também para o mercado de trabalho, mas são exemplos de pessoas que eu levo para a minha vida, nesse caso. Porque diante de todas as diversidades que a gente enfrenta, a gente encontra diversas dificuldades, mas as parcerias que a gente faz na vida é o que nos leva aí as considerações que a gente vai enfrentar. Então, sem essas parcerias, é inviável. A gente está aqui como profissional da área da computação, tentando resolver problemas, mas problemas não se dão de ordem de código, assim, resolver um código, mas sim preocupado em segurança, em educação, em saúde, outros campos que precisam da gente. Então, esse evento traz justamente um olhar para que a gente saia um pouco daquela visão. A gente está agora na frente do computador, né? Mas de estar em sala de aula. Estar em sala de aula é importante para vocês entenderem os conceitos que os professores querem passar para você em termos de formação. Porém, tem muitas coisas que não é possível apenas em sala de aula. A gente tem que ir a campo, tem que conhecer pessoas, tem que interagir. O curso de computação não é somente apenas para ser um programador nerd para ficar na frente do computador. Você precisa de interagir. Os caras que estão aí na sua frente, Dalto e Jaziel, eles também são programadores, mas não têm essa aversão de comunicar. A comunicação é importante para o processo, mesmo que vocês não queiram seguir carreira acadêmica, mesmo que vocês deseja apenas programar. Programar é o de menos. Talvez você consegue aprender, mas a forma que você interage com as pessoas, a forma como você interage em grupo, isso aí você vai ter que aprender com a vida, com as parcerias que você vai fazer durante a graduação, diante dos projetos que vocês vão estar envolvidos, certo? Espero que vocês tenham gostado por demais desse evento e a gente se encontra até um próximo. Obrigado. Só um último comentário.
José, falando sobre a importância da comunicação, mesmo que para quem não quer, para quem quer seguir apenas a carreira de programador. Tem a história de uma empresa em que uma empresa de desenvolvimento em que ela o gerente, o chefe da empresa percebeu que os desenvolvedores gastavam muito tempo na garrafa de café, indo buscar café. Ah, isso não. Então vamos tirar essa garrafa de café aí, porque eles estão perdendo muito tempo. Então a gente tirando essa garrafa de café dali, os desenvolvedores vão ter mais tempo para desenvolver. O que é que aconteceu? A produtividade da empresa caiu drasticamente. Por quê? Porque no momento em que os desenvolvedores vão tomar, primeiramente porque café é o combustível de qualquer desenvolvedor. Segundo, porque na hora do café, em que os desenvolvedores se encontram para tomar o café, é o momento em que eles trocam experiências, eles discutem sobre os problemas que estão enfrentando. E isso faz com que eles cresçam, que façam uns aos outros crescerem. Às vezes, o problema que um está enfrentando, o outro já passou por um problema igual e já superou. Ou seja, ao invés desse programador precisar passar horas e horas debatendo sobre um problema, basta apenas perguntar a um outro que já passou por isso. E essa troca de experiência, essa troca de informação, faz com que tudo flua muito mais fácil, com que as pessoas cresçam mais rapidamente e se tornem pessoas melhores. Bem, quer falar também, Dado, sobre essa parte. Pois é, rapaz, assim, eu fiquei emocionado aí com a sua fala, fiquei, né, a história de Jaziel aí, realmente a gente, acho que o mais importante é a gente aprender a interagir com as pessoas, né? A gente aprende a programar máquinas, mas acho que uma máquina mais difícil assim de a gente dominar é o ser humano, né? E a gente aprender a dominar, aprender a respeitar, aprender a isso é muito bom, entendeu? Acho que a grande lição que a gente leva da vida é essa. Perfeitas colocações. Bem, enfim, pessoal, eu vou finalizando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do evento.